Trabalhar num grupo desse, né, no meio de duas vozes lindíssimas masculinas, mas você sendo a voz feminina, com um pianista bacanermo desse? Para mim é um prazer trabalhar com todos eles, porque nós já conhecíamos há mais tempo, né, então já tinha uma química de trabalhos, né, e para mim foi lindo participar de um trabalho assim com profissionais de primeira classe. E eu fiquei honrada e, ao mesmo tempo, é um aprendizado muito grande para mim. Agora, você tem trabalho individual com cada um deles e, de repente, juntam aí os quatro e começam esse trabalho aqui. Explica um pouquinho como que foi, o que que tem sido. Então, como você falou, eu tenho trabalho com a Helen, eu tenho trabalho com o Néstor, trabalho com o João. Separadamente sempre trabalhávamos juntos, aí, eventualmente às vezes eu, Helen e Néstor, eu, Helen e João também. E nós percebemos que nós tínhamos coisas em comum, né? E vamos dizer assim, um interesse na universalização da música, né? Quer dizer, essa questão de você não só tocar a música erudita ou só a popular, mas poder misturá-las a contento, né? Com bom gosto, com, né?
mas também com muito cuidado, e tentar fazer esse repertório, uma amálgama desse popular erudito que a gente chama universalmente de crossover. E esse era o interesse comum de todos, né? E acho que isso foi o estopim para nós juntarmos em um quarteto. Esse quarteto tem o nome I Molinari Camerata Musici, exatamente porque I Molinari significa família Molinari. Molinari é meu sobrenome, mas todos são da mesma família, né? Nós somos como se fossem irmãos. E essa família Molinari unidas para fazer música de câmera, que é o Camerata Musici. Um quarteto é um grupo pequeno, que cabe num recinto pequeno. Câmera, em italiano, é quarto, é um recinto pequeno. Então, essa é a ideia. I Molinari, Camerata Musici. Mas vocês têm alguns trabalhos também, assim, que... de colocar mesmo uma orquestra, de colocar uma coisa maior. Como é que é isso aí para aquele nosso João de Souza, Tata Simpa, que tem tantos trabalhos diversos e agora está aqui com a Camerata? Quando eu estava estudando canto erudito, eu percebi que ali eu me achava. Era onde eu me expressava de forma mais completa. E quando eu comecei a trabalhar com esse grupo, eu percebi que aqui era o lugar de eu me expressar de verdade. Então, foi um achado mesmo. A gente achou, dentro das individualidades, a gente conseguiu juntar e fazer uma coisa harmônica, né? E eu fico muito feliz de participar desse grupo, porque eu tenho certeza que a gente vai conseguir fazer coisas grandes, né? Ano passado a gente foi aprovado numa lei de incentivo e a gente foi patrocinado pela Fiat, e aí a gente fez um grande espetáculo com orquestra. É isso que você perguntou, né? Como que é essa coisa da formação do grupo a partir de nós quatro? Então, o Roberto é um grande arranjador. Então, a gente aproveita isso dele, suga dele, esse potencial que ele tem, e ele escreve para a formação que a gente precisar. E a gente já fez, nós quatro, a gente já fez com orquestra, e a gente tem preparado também com um grupo musical pequeno. Né? Nós quatro, mais alguns músicos. E o Roberto, na competência dele, a gente bota fé e aí deixa o pau quebrar. Agora, como é que foi levar o grupo para Cuba, né? Que vocês estiveram lá o ano passado. Sim. Bom, nós participamos ano passado de um evento mundial, chama Romerias de Maio. Pelo fato de eu ser cubano, foi uma oportunidade muito grande de eu rever os meus colegas em Cuba e também levando este trabalho com músicos brasileiros, né? Num ambiente musical onde eu estou super à vontade, super feliz. E logicamente, como minha formação é erudita, eu me formei lá muitos anos, em 94, e já tenho 16 anos morando aqui no Brasil. Então foi uma grande oportunidade de mostrar esse trabalho profissional, né? Com grandes músicos de Belo Horizonte. E fizemos um sucesso enorme lá com o público, né? Então foi uma grande oportunidade mesmo de mostrar esse trabalho tão diferenciado, né? Onde nós misturamos o erudito com o popular numa linguagem única, uma linguagem que chega às pessoas, atinge um grande público. E, enfim, um enorme prazer. Thank you.
addiction that I can't deny.
Gente, então, agora, como é que tá? Projeto 2013, CD, DVD, como é que tá isso aí? Lei de incentivo? Então, nós temos uma lei de incentivo aprovada, lei de incentivo estadual em Minas Gerais, uma lei também da Prefeitura, né, do Fundo Municipal de Cultura também a ser aprovado aqui no final do mês, e também uma lei pendente ainda da Rouanet, que está sendo acabando de ser feita. Além disso, nós estamos em processo de edição de um CD e DVD gravado ao vivo no final do ano passado, dentro desse projeto com Imolinari e orquestra. E parece que vai ficar muito bonito, quer dizer, parece não, com certeza, vai ficar muito bonito. E a gente pode lançar talvez a primeira mídia, né? Primeiro CD, DVD comercial. Até o final do ano, se Deus quiser. O que está faltando para Deus querer? Bom, além de Deus querer, né? Isso a gente precisa de um apoio, né? E esse apoio é a forma de patrocínio, quer seja por lei estadual, quer seja patrocínio direto, quer seja lei federal, enfim. A gente tem os projetos todos aí já, né? Está faltando realmente a captação do recurso para esse ano, porque ano passado nós tivemos essa captação. Lilia Nunes está com vocês hoje fazendo trabalho de produtora. Né? Como é que está isso aí? O que está acontecendo? Qual que é a construção desse momento de vocês com ela? Então, a gente, no começo do mês passado, a gente acertou com uma produtora de São Paulo que chama Embrachou para vender o Imolinari. É uma empresa que vende todo tipo de eventos internacionais, inclusive, e é uma grande produtora de vendagem. E a gente precisava aqui em Belo Horizonte de um quinto elemento, assim, uma pessoa que pudesse olhar de fora para a gente e ajudar a gente a planejar essa estratégia do grupo, porque a gente está com um show pronto, montado, por causa do incentivo da lei do ano passado, e esse show precisa entrar no mercado, para a gente não depender exclusivamente de lei. Então, a Lilian Nunes entrou como quinto elemento, né? Até é chique, né? Quinto elemento. Ela entrou como esse quinto elemento e para ajudar a gente nessa estratégia
da elaboração toda do projeto em Molinari. Si lo so, amore che io e te, forse stiamo insieme solo qualche istante. Si ci stiamo ad ascoltare. Thank you.
Israel.